pessoas e mais da nossa aventurinha de hoje, galerinha. Estamos aqui com um mega desafio. Tá animado demais. E eu convidei a mana Vilu. E aí, maninha? É, Vilu, você tá muito animada, ansiosa? Super, eu vou comer muito. Olha só, galerinha. É isso mesmo, é o novo desafio do Minecraft. Come, lambe ou olha. E galerinha, se vocês gostarem dessa aventurinha maluquinha de hoje, eu posso estar convidando a próxima vez a Lobinha, depois o Mano Jack e depois juntar todo mundo e a gente fazer um desafio. Nossa, eu tô vendo que vai ser mega, mega engraçado. Mas antes de tudo, eu peço o apoio de vocês aí, dando aquela voadora no joinha. Inscreva-se aí no canal, ativa o sininho e puxa a hashtag desafio. Haha! Tá, Vilu, olha só, vamos tirar aqui no jogo quem pôr, pedra, papel, tesoura, para ver quem vai começar sentado ali na mesa, tá bom? Tá. Ó, pega papel, tesoura, pedra! Ganhei! Ganhei! Ah, poxa, eu não queria ter ganhado, não! Eu vou começar aí, ó, eu ganhei. Nossa, eu ganhei, tá bom. Olha só, galerinha, beleza, virei aqui. Antes, espera aí, Vilu. Galerinha, nesse baúzinho aqui da Vilu, tem diversas coisinhas de comer que a Vilu separou para ela estar colocando aqui na mesinha e eu estar decidindo se eu vou comer, ou se eu vou lamber, ou se eu só vou olhar, galerinha. E no meu baúzinho ali também tem diversas coisinhas, tem coisas boas, ao mesmo tempo tem coisas um pouco ruim, vamos dizer assim. Mas tá, Vilu, pode ir aí. Berê. Come, lambe, olha, Lobinho. Eu vou comer. Posso olhar? Pode. Cadê? Ah! Frango assado. Vou comer, pode me dar um franguinho assado. É carne de porco assada. Ah, é carne de porco. Ah, beleza. Gostosinho. Bom demais, viu, galerinha? Comi. Boa. Olha aí. Beleza. Olha só, manos. Será que ela vai no come ou se ela vai só olhar? Beleza, galerinha. Vou estar pegando isso daqui. De leves. E aí, Vilu? Come, lambe ou olha? Lambe. Então tá, vida. Vai ter que lamber a caixa de leite. Não. Vai dar uma lambidinha aí na caixa de leite. Tá gostosinho? Eu quero beber o leite. Ih, não vai poder. Já lambeu, né? Beleza, o leitinho já foi aqui. Então. Boa, vai, agora é minha vez. Beleza, galerinha. Olha, hein? Que será que ela vai colocar? Lobinho, come, lambe, olha. Lambe. Cadê? Não. Ah, batata. Beleza. Deixa eu dar uma lambida aqui na batata. Deu uma lambidinha aqui na batata, beleza. Tá bom, virou? Batatinha assada eu queria comer, mas foi uma lambidona na batata. Tava até com cheiro da hora, viu? Tô ficando até com fome. Beleza. Agora é você, certo? Tá. Vai ser isso daqui. Virou? Come, lambe ou olha? Não, você pegou. Ah, foi justo. Não, devolve isso daí. Vai, volta a rodada. Eu vou ficar segurando aqui, ó. Coloquei na mesa, mas eu não imaginava que você ia pegar. Tá bom, vai, senta lá. Volta a rodadinha. Vou pegar outra coisinha aqui, belezinha. Vai. Sentou? Então tá, já peguei. E aí, Vilu, come, lambe ou olha? Olha. Você tá com ideia? Você não pode ficar olhando pra cá, não. Você tá com ideia? Eu não olhei, eu só Ah, quem sou, né? Mas tá, da próxima vez você vai sentar, vai ficar assim, ó, vai ficar pra cá. Você não pode mexer não, viu? Tá bom. Beleza. Tá, você deu sorte, agora é minha vez. Vai lá, vai lá. Boa. Aí, galerinha, minha vez. Nossa, ela deu sorte, hein? Senão ela ia estar comendo a carninha aqui, ó, de zumbi. Ah, Vilu, eu vou comer. Vou comer. Toma. Beleza, o que é pra eu comer? Olha, cara. Sério, isso. Deu péssimo, eu ia no só olha. Até agora eu não fiz só olha. Nossa. Nossa. Ai, ai, ai. Comi, que é isso? Negócio ruim. Ou eu vou ter que depois tomar um remédio aí, porque... Que é isso? Esse olho de aranha aí não foi nada gostoso, não. Tá bom. Beleza. Deixa eu pegar isso daqui. Vilu, come, lambe ou olha? Come. Olha, isso daí não é nada bom, não. Isso daí é o quê? É filé cru. Vai comer os dois ainda. Os dois. Pode comer. Nossa, é a primeira vez que a Vilu tá comendo carne. Eu vou até registrar isso daqui pro Instagram. Galerinha, ó, a Vilu comeu ali carne. Ah, tava gostosinho? Tava ótimo. Tava, né? Tava ótimo. Beleza. Ela se lascou ali. Robinho, vamos lá. Come, lambe, olha. Ah, eu vou no olha. Nossa. Isso daí é bolinho de arroz? Não, é ovo. Você ia comer ovo cru. Ah, é ovo? Ah, ainda bem que eu não comi então, não. Só olhei, muito bom então, né? Que eu só observei o ovo aqui. Eu achei que era bolinho de arroz. Parecia, viu? Mas tá, Mac. Beleza. Vilu, come, lambe ou olha? Come. Nossa. Tanto de chocolate pra mim. Você deu sorte, hein, pessoinha? A próxima vez eu vou ficar falando. Nossa, eu vou confundir tu. Eu acho que ela percebeu que ia ser coisa boa, galerinha. Ai, nossa. Que bom, nossa. Ô, me dá um pedacinho, deixa um pedacinho. Não. Tá bom, ó. Beleza. Não. Vai. É, você conseguiu, é seu. Vai. Agora vai ser eu aqui, Mac. Então aí, ó. Pega aí pra você. Tá, peguei. Vai. Pronto. Deixa eu ver, será que eu como dessa vez? Ou se eu lambo, ou se eu olho? Vou lamber. Toma, carne podre. Tá de zoa, viu? Vou ter que lamber uma carne aqui de zumbi. Nossa. Vai, lambe. Pelo menos não vou ter que comer, né? Lambe tudinho. Já lambi steak. Nossa. Você comeu isso e é péssimo, viu? É ruim demais. Eu não comi, foi carne crua, diferente. Ah, é mesmo, tô confundindo. Você deu sorte, né? Tipo, você comeu essa carne podre aqui de zumbi, só que você só olhou. Nossa, eu lambista, hein? Tá bom, beleza. Já que é assim que você tá me dando uns negocinhos ruins, tá. Come, lambe ou olha? Olha. Banana split. Vai só olhar e eu posso comer. Não, isso é injusto. Ué, é das coisinhas ali que eu separei. Tô brincando, eu vou comer não. Depois eu como. Vai, me devolve aí. Boa. Ó, agora eu vou sentar aqui, Mac, belezinha. E galerinha, eu tô pensando aqui. A gente pode estar fazendo esse desafio aqui valendo recompensas das próximas vezes. O que você acha, Vilu? Ótima ideia! Aí a gente vê quem vai arregar, né? Mas tá bom. Pode ir, vai. Tá bom. Eu acho que eu vou... olha! Vou comer. Ah, tá de zoa, peixe cru. Nossa. Nossa, eu tô gostando disso não. Eu tô tendo mais azar aqui, que sorte. Eu gostei. Beleza, beleza, vai, vai, vai. Tá, você tá mexendo com isso, né? Beleza, vou pegar uma coisinha aqui pra você também. Já que você tá me dando umas coisas assim, vai. Come, lambe ou olha, Vilu. Posso comer? Pode comer a mesma coisa que eu comi. Todinha, seu. Vingança, não pode. Olha só, era dois ainda. Você tá dando sorte que eu deixei o outro ali, viu? Porque esse negócio é ruim demais. Mas tá. Olha só, tem quantas coisinhas aí pra você? Deixa eu dar uma olhada aqui no meu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nossa, tem coisa demais. Olha só, vamos fazer o seguinte. Só vai ser mais 3 rodadinhas aqui para a gente estar finalizando esse come, lambe ou olha, tá bom? Tá, vamos lá. Come, lambe, olha. Comer. Vou comer. Eu tive sorte também. Bolinho de chocolate branco, gostoso. E aí, Vilu? É muito gostoso, viu? Ai, justiça. Gostoso injustiça. Demais, nossa. Isso é muito injusto. Tava muito bom, comi tudinho. Você já comeu um monte de coisa boa, eu só comi uma. Ah, não, eu tive azar também. Bele, olha só. Tá, de boinas. Come, lambe ou olha, Vilu? Eu vou comer. Ah, deu sorte. Queijinho pra si. Que bom. Queijinho. Tá, nas primeiras rodadas, os dois se deram mega bom, hein? Uhum, tá ótimo. Interessante. Tá, vou colocar isso daqui para a próxima rodada. É, galera, vai ser isso mesmo. Vai ser isso mesmo daqui, ó. Boa. Tá bom. É, vai ser você agora que vai pegar as coisinhas. Beleza? Olha. Eu vou só olhar. O que que é? O que é isso? Salsinha. É. Ainda bem que eu só olhei, porque eu não sou muito fã disso, não. Tá bom, tá bom. Belezinha. Vai ser isso daqui agora. Vilu, come... Lambe ou olha? Vai, senta aí. É. Ah, era linguiça aqui, né? Tava falando que era salsicha? É. Isso é salsicha ou linguiça? Tá, mas tá cru também. Mas beleza, vai tu. Olha só, come, lambe ou olha? Olha. Nossa, deu sorte. Deu sorte! Belezinha. A segunda rodada também, os dois deram mega sorte. Oh, você tá escolhendo o que eu peço, sou? Ai, viu? Tá, vai. Beleza. Última rodadinha. Eu vou ser malvada, Tessera. Não, vou ser bonzinha, Tessera. É, vai ser bonzinha, vai ser malvada. Olha! Eu só vou lamber. Vai, quem que é pra eu lamber? Ah, Mel Mac. Deu uma lambida aqui. Apesar que eu lambi aqui. Nossa. É. Até deixou aqui, ó. Top. Agora, eu também vou ser uma pessoinha misteriosa que eu não vou revelar. Eu vou lamber, pronto. Vai lamber? Pode lamber? Carne pode. Carne podre, vai, lambe, dá aquela lambidona aí. Galerinha, a nossa aventurinha de hoje vai finalizando por aqui. E o desafio, eu mais a Vilu, conseguimos cumprir, né? Porque nenhum dos dois arregou em nenhum momento. E a gente pode estar trazendo uma próxima aventurinha desse jeito, com recompensa também. E com algumas coisas um pouco mais ruim, algumas coisas um pouco mais da hora, né? Tipo chocolate, pizza, refrigerante. Nossa, tô até vendo, viu? E foi isso daí, mano. Se vocês gostaram, dá voadora no joinha, ativa o sininho que tá saindo aventurinhas novas todos os dias. E Vilu, dá um tchau aí pro povo. Bye! Me segue aí no Instagram, galerinha, que é muitíssimo importante. Fica com Deus, um grande abraço aí do Mano Lobinho, falou aí. E fui, tchau! Galerinha, antes de vocês saírem dessa aventura, acessa essas outras aventurinhas, são bem topzeiras, bem supimpa da Família Wolf. Tenho certeza que vocês vão estar gostando. Vai, acessa.